Fala galera, começando esse vídeo aqui pra vocês no canal Shape na Régua. Chega junto, chega fortalecendo no like. Hoje é um dia muito importante aqui pra quem mora em Florianópolis, pra quem vive aqui, pra quem é manezinho. Hoje é um dia histórico, né galera? Mas antes, quero desejar aí pra vocês um feliz ano novo. Pretendo gravar amanhã, só que não é certeza que eu vou estar gravando, então quero desejar aí um feliz ano novo para todo mundo, uma ótima virada aí para todo mundo, curtam, aproveite bastante e vamos que vamos. Hoje, para quem não sabe, é a reabertura da Ponte Ercílio Luz, né galera? E a Ponte Ercílio Luz é o cartão postal aqui de Florianópolis. E já estava, foi desativada, né, a Ponte Ercílio Luz em 1991, foi interditada total, né, a Ponte Ercílio Luz. E hoje ela vai estar reabrindo, né, depois de anos. Começaram essa obra em 2002, envolveu muito dinheiro, né, em torno de 900 milhões, muito desvio de dinheiro, e hoje finalmente, né, é um dia histórico aí. Para quem é manezinho da ilha, para quem vive aqui em Florianópolis, eu sou manezinho da ilha, estou muito feliz. Eu nasci em 1996, então não tive a oportunidade, né, de estar andando sobre a ponte. Já estava interditada e só ouvi histórias, né, da minha mãe e tudo mais. Mas hoje chegou o grande dia aí, o grande momento, né? Acredito que todo mundo está muito feliz. Ninguém mais acreditava que ia ficar pronta a ponte, que ia dar certo. E deu, né? No final deu tudo certo e vamos que vamos. Chegando no Parque da Luz, galera. Bem aqui também, eu já fiz vídeo aqui. Não sei se vocês já viram, mas estou chegando aqui no Parque da Luz. Fica também aqui na cabeceira da ponte, né? E aqui vai ter muita coisa boa, né? E vai ser muito bom aqui para a região. Acredito que com a reabertura da ponte tudo vai mudar, né? O centro vai ganhar mais vida, o trânsito vai melhorar. Então vamos que vamos. Muito feliz mesmo de chegar junto, galera, acompanhar tudo isso de perto. Tá mudando bastante, estão fazendo reforma, porque é o principal acesso também à Ponte Ercílio Luz, né? Então o parque vai melhorar bastante. E aqui é uma região que eu curti muito, né, meus manos? Quando eu era pequeno, brinquei demais aqui, aproveitei muito. E parece que a gente está vivendo até um sonho, né? Porque a gente esperou aí desde 2002. Eles começaram a reformar e várias empresas não ficava pronto. E ninguém mais acreditava, né, que ia ficar pronto essa reforma. E graças a Deus aí, finalmente, a reabertura da Ponte Ercílio Luz aí é hoje, chegou. É um marco na história, né? Então vamos pra cima, vamos curtir aí esse dia. Myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't dance, don't ask, I don't need a boyfriend, so you can go back. Please enjoy your party, I'll be here somewhere in the corner under clouds of marijuana with this boy who's hopping. I can hardly hear over this music I don't listen to, and I don't want to get with you, so tell my friends that I'll be over here. Que merece sim uma salva de palmas. Mas agradecer principalmente a população de Santa Catarina e todos os contribuintes, pois foi com o nosso dinheiro que retomamos esse marco em nosso estado. Por tudo isso, quero dizer que a cidade vive um grande momento, hoje de maneira mais especial, que faz com que esses ciclistas todos saiam lá dos ingleses até aqui. Uma salva de palmas para vocês, que vão poder usar essa nossa ponte Ercílio Luz.
Estamos no aguardo, vai ter desfile agora de carro antigo e já já vai abrir para o público passar, poder andar sobre a ponte, mas antes vai ter um desfile grande aí de vários carros antigos e vamos que vamos. A expectativa é grande, está bem lotado aqui, deve estar uns 35 graus, calor, calor demais, mas é isso aí. Espero que vocês tenham sentido aí um pouco da energia, né? Nossa, foi demais, assim, momento histórico para Florianópolis, né? A reabertura dessa ponte, como eu falei, ela foi interditada em 1991, porque ela corria o risco de cair. E a partir daí eu só ouvi as histórias, né, da minha mãe falando que quando passava de Fusca com meu avô na ponte, ela balançava muito.
E é verdade, é quando eu cheguei no meio da ponte, tava balançando assim e dá medo mesmo, que ela é uma ponte pensa, né? Ela balança e balança bastante. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham sentido essa energia, né, de um momento histórico aqui para Florianópolis. É um cartão postal muito lindo, né? E espero que a ponte esteja muitos anos de vida, né, pela frente. E vamos aproveitar, viva a ponte.